Salve, salve nação leopoldinense! Estamos aqui, ó, diante da paróquia Nossa Senhora do Rosário, toda pintadinha, toda bonitinha, olha só. Tá aqui a igreja de frente aí, ó, tá vendo só? Que coisa mais linda. Bom, eu vou filmar em volta da igreja pra vocês verem aí, e vou filmar dentro da igreja pra vocês verem que coisa mais linda essa igreja aí. Vou mostrar em volta da igreja e dentro da igreja, gente. Essa é a paróquia Nossa Senhora do Rosário. Olha que lindo. Eu vou fazer uma volta em volta dela aqui e vou filmar dentro dela para vocês verem como é linda lá dentro. Olha que coisa mais linda e grande, hein? Olha só essa árvore aqui, olha o destaque dela, redondinho. A igreja está pintadinha, toda reformada. Estou aqui na Praça do Rosário, onde é situada essa igreja aí. Olha que igreja mais linda, gente. Vou entrar dentro dela ali, pra vocês verem como é que é bonita ali dentro. Dá licença. Aqui, logo na entrada aqui, olha que imagem linda aqui. Que coisa mais linda, gente. Aqui é a Nossa Senhora Aparecida também. Tudo bom? Olha só. Ela tem ar condicionado. 1, 2, 3, 4. São 8 ar. De um lado, 4 do lado e 4 do outro. Olha, presta atenção. Nossa Senhora com Jesus. E José. E Maria. Eu acho que é isso mesmo. Que é onde batiza as pessoas, as criancinhas. Isso é por dentro da igreja. Paróquia Nossa Senhora do Rosário. O teto todo em PVC. Olha só. Aqui dentro, se não me engano, fica, né, o corpo de Jesus, a hóstia sagrada, né?
As luzes ficam acesas aqui o dia inteiro, né? É isso aí, meus irmãos. Essa é a nossa paróquia Nossa Senhora do Rosário. Linda, maravilhosa, como sempre. Salve, salve pra vocês aí, ó. Aí, ó. Paróquia Nossa Senhora do Rosário. Essa é a nossa pequena Leopoldina, Minas Gerais.